Olá, meu nome é Ferreira, faço parte do Departamento Comercial da Climea e hoje estamos aqui com os modelos de radiadores do Tektor, até 2010, 2010 para frente. Hoje nós vamos mostrar algumas diferenças e dúvidas na hora da aplicação, tá bem? Bom, pessoal, se você não é inscrito, se inscreva em nosso canal, ative o sininho, deixe seu like, se tiver dúvidas, sugestões abaixo, tá bem? Pessoal, nós estamos aqui na parte superior, essa aqui é a parte de entrada, uma das carga e descarga da empresa, então vai ter alguns ruídos, alguns barulhos, o pessoal está trabalhando, né? Estamos no meio do expediente. Ó, estamos aqui, ó, com o modelo do radiador do Tektor 2010 para frente. E esse modelo aqui, ó, é até 2010. Eles têm alguma semelhança e têm algumas diferenças e eu vou mostrar para vocês agora. Porque a dúvida maior, pessoal, é quando o pessoal tem um caminhão 2010, 2011, que dá um ano, bem um ano de transição, e aí é onde pega o pessoal, ah, o meu assim, assado. Para nós sanarmos as dúvidas aí, vamos mostrar para vocês. Eu vou pegar aqui o modelo antigo, ó. Esse modelo aqui, ó. Ele é o E182022, ó. Nós temos, ó, bico de retorno, as mangueiras superior e inferior, na mesma posição do outro modelo que eu vou mostrar para vocês. Porém, ó, esse modelo mais antigo, ele tem uma lateralzinha que acompanha o radiador. Essa lateral, na metade para baixo, ela é mais larga, ó. E aqui, ela é bem fininha. No modelo 2010, ó, se vocês perceberem aqui, ó, ele não tem a lateral, ó, que eu mostrei para vocês, ó, ele não tem lateral. Isso aqui é uma parte que dá para já de cara a gente conseguir ver, ah, não, meu modelo é 2010, mas o modelo dele já é o modelo de 2011, é o modelo novo, ó, porque as mangueiras, bocal de retorno, também são na mesma posição, a superior e inferior. Aqui nós conseguimos já matar a diferença entre um modelo e outro, porque na hora de aplicar, pessoal, se qualquer detalhezinho que der de diferença, dá problema. Aí é problema para o cliente, problema para nós, problema para todo mundo. E o nosso intuito é não ter problema. Tirar a maior dúvida na hora para não ter problemas futuros com os clientes. Pessoal, essa foi a dica da semana. Se você gostou, deixe seu comentário. Se você não é inscrito, se inscreva em nosso canal. Deixe seu like. Dúvidas e sugestões, escrevam abaixo. Voltaremos na próxima semana com mais uma dica. E até a próxima, pessoal. Obrigado.